Olá, está no ar o Boletim Legislativo com as principais notícias desta quarta-feira. E vamos aos destaques da última sessão. Além dos debates de assuntos de interesse público durante o Pinga Fogo, os vereadores também apreciaram uma série de documentos em plenário. A 56ª sessão do ano contou com a apreciação de uma série de documentos em plenário, entre requerimentos, indicações e moções. Os principais pedidos eram por serviços de manutenção pública na cidade. Já entre os temas abordados pelos vereadores durante o Pinga Fogo estavam saúde, fiscalização e esporte. O vereador Marcelo Garcia apresentou um vídeo em que comemora a destinação de uma emenda parlamentar no valor de R$ 400 mil para a cidade. A ideia é que a verba seja utilizada para ampliação dos serviços na saúde. Ainda sobre o tema da saúde, o vereador doutor José Cláudio comentou sobre um projeto de lei de sua autoria que exige comprovação de vacinação para ter acesso a alguns eventos e estabelecimentos. Ele também criticou quem é contra as vacinas. A vereadora Dulce Rita apresentou o trabalho de fiscalização realizado na cidade e parabenizou a ampliação da UPA de Eugênio de Melo e a entrega de um campo de futebol na região. Também na área da fiscalização, o vereador Rafael Pascucci destacou a retomada das atividades coletivas na região sul, incluindo ações voltadas para o bem-estar e qualidade de vida. Já os vereadores Marcão da Academia e Renato Santiago fizeram homenagens aos educadores físicos em função do Dia da Educação Física. Os parlamentares reforçaram a importância desses profissionais na manutenção da qualidade de vida, principalmente durante a pandemia, além da importância da valorização da categoria. Ainda durante a sessão, o vereador Juvenil Silvério reforçou o convite aos vereadores para a reunião virtual sobre a Agência Vale Paraibana de Licenciamento Ambiental. O evento terá participação de prefeitos da região metropolitana do Vale do Paraíba e Litoral Norte. A sessão na íntegra você confere no nosso canal do YouTube. E como a gente viu no balanço da sessão, um dos temas destacados pelos vereadores foi o Dia do Educador Físico, comemorado nesta quarta-feira. Fica aí o nosso agradecimento a todos os profissionais da área, viu? E bom, para marcar a data, São José está realizando a Semana da Educação Física, o evento que vai abordar o trabalho dos profissionais da área. No cenário da pandemia, está sendo realizado de forma online por meio de palestras disponibilizadas no Facebook da agência NTZ, neste endereço eletrônico que está aparecendo na tela. As ações vão até amanhã e a programação completa pode ser conferida no site da Prefeitura. Agora a gente confere as vagas de emprego disponíveis no PAT na nossa agenda de serviços. Se você está em busca de uma oportunidade, então fique de olho. O PAT, Posto de Atendimento ao Trabalhador de São José dos Campos, tem oportunidades de emprego para açougueiro, ajudante de cozinha, ajudante de obras, assistente comercial, atendente de lanchonete, atendente de restaurante, auxiliar administrativo, auxiliar de cozinha, auxiliar técnico de engenharia, auxiliar técnico eletrônico, barbeiro, cabeleireira, caldeireiro montador, caldeireiro traçador, calheiro, chapeador de aeronaves, costureira, cozinheira, cuidadora de idoso, depiladora, editor de vídeos, eletricista bobinador, empregada doméstica, encanador industrial, faxineira, isolador térmico industrial, manicure, manobrista, mecânica pesada, mecânico, montador de estruturas, oficial de manutenção predial, pedreiro, pintor industrial, programador e operador, promotor de vendas, secretária, soldador TIG e MIG, técnico em eletrônico, vendedor de comércio varejista. Ainda há vaga para pessoa com deficiência, no cargo de porteiro. Para se candidatar é fácil, é só comparecer ao PAT levando RG, CPF, carteira de trabalho e o cartão cidadão. O PAT fica na Praça Afonso Pena, número 175, no centro. E a tecnologia tem facilitado a nossa vida em inúmeros sentidos, né?
e tem também ajudado na inclusão de pessoas com deficiência. Aqui em São José, alunos da rede municipal de ensino que sofrem com problemas de visão ou cegueira ganharam óculos inteligentes que ajudam na leitura de texto, reconhecimento de rostos e também de placas de identificação. Mais uma ferramenta de acessibilidade com um potencial enorme para facilitar o aprendizado em sala de aula e que reforça a importância de políticas públicas na área. Aos poucos, a pequena Yasmin, aluna do primeiro ano da escola professora Norma de Conte, vai conhecendo cada letra desse livro. Com a ausência total da visão desde os 2 anos de idade, ela está entrando no mundo das histórias infantis graças a esses óculos adaptados. Com uma câmera acoplada em uma das hastes, o dispositivo reconhece as letras em qualquer superfície, ajudando quem tem deficiência visual ou cegueira. Para Yasmin, a adaptação aos óculos foi rápida. O óculos é meu amigo. Ele me ajuda a ler. E a Yasmin está empolgada com a nova ferramenta. Esse também é o sentimento da mãe, a Cláudia. Segundo ela, a filha está se interessando cada vez mais pelos livros e já elegeu até mesmo uma história favorita, a da Chapeuzinho Vermelho. A Yasmin, ela tá curtindo, vamos dizer assim, né, na palavra de jovem, né? Ela adora a tecnologia e a historinha ser contada para ela, no ouvido dela, do livro que ela mais gosta. Acredito que, nossa, é uma alegria para ela, para mim. As novas ferramentas começaram a ser empregadas nas escolas municipais há 4 meses. Ao todo, são 25 óculos distribuídos para alunos que tenham alguma deficiência visual ou cegueira. Além do apoio na leitura, o acessório também ajuda no reconhecimento de rostos, placas de sinalização e cédulas de dinheiro. De acordo com o município, a intenção é que esse novo dispositivo auxilie esses estudantes no aprendizado em sala de aula. Nós, aqui da Coordenadoria da Educação Especial, enquanto Secretaria da Educação e Cidadania, estávamos à busca de novos recursos, novas tecnologias que pudessem proporcionar uma melhor acessibilidade de todos os nossos estudantes ao currículo, à aprendizagem e ao desenvolvimento. Foi quando nós encontramos esse dispositivo que permite essa leitura inteligente. Até os professores passaram por treinamentos para entender como funciona a nova tecnologia. É o caso de Miriam, professora que acompanha Yasmin. Para ela, os óculos podem ajudar a aumentar a autonomia dos estudantes, não só em sala de aula, mas também em tarefas básicas do dia a dia. A autonomia de leitura, a autonomia dela circular pela escola, a autonomia dela ver as pessoas através do óculos, a autonomia dela poder decidir o que ela quer ler, quando ela quer ler. Autonomia que pode, no futuro, ajudar os alunos com deficiência visual ou cegueira. É o que acredita a mãe da Yasmin. Para ela, a menina vai trilhar um caminho de sucesso nessa fase de crescimento. Eu vejo que o futuro da Yasmin é muito promissor. E eu sei que ela vai ser uma menina que vai lutar pelos sonhos dela. Isso eu não tenho dúvida. E o assunto é a pandemia de Covid-19. Vamos conferir no nosso boletim epidemiológico o balanço atualizado de casos de Covid aqui em São José? E agora a gente acompanha a previsão do tempo para a tarde de hoje e também amanhã, quinta-feira. A tarde desta quarta-feira será ensolarada e com pouca chance de chuva. A máxima deve ser de 24 graus e a mínima 11.
Para quinta-feira, a previsão é de sol e também não deve chover. A temperatura máxima sobe um pouco, chegando em 26 graus. A mínima permanece 11. E ficamos por aqui com o Jornal de hoje. Eu agradeço a sua companhia. Desejo uma ótima quarta-feira a todos e já convido você para acompanhar o nosso jornal amanhã, sempre com as principais notícias que marcaram a Câmara e também a nossa cidade. Até lá!